E aí, beleza? Sejam bem-vindas novamente aqui ao canal, que bom que você está por aqui. Olha só, hoje eu estou aqui com a Kerlin, essa moça do nome difícil, né? Mas eu já decorei e a gente vai fazer super transformação, porque vocês sabem, esse canal é um canal para inspirar pessoas, para transformar a vida a partir de um gesto, que é começando aqui pelo visual externo. Geralmente eu digo que aqui é meu ministério divino, né? Mostrando que a beleza ela é salvadora, ela é libertadora e é por isso que nós estamos aqui. Tanto para você que é profissional da área da beleza, se inspirar e fazer transformações incríveis, tanto quanto para você que é cliente e que precisa dessa transformação, desse upgrade. Hoje eu quero resgatar uma diva que está escondida aqui embaixo desses cabelos, bem diante dos teus olhos. Para isso, eu convido você a se inscrever, antes de mais nada, aqui no meu canal. Peço para que você curta, que você aperte aí o seu dedinho e me dê um like. Ele é super importante para mostrar que nós estamos super engajados, né? Deixe os seus comentários sobre o que você viu, o que você gostou. Diz se você é cabeleireira, cabeleireiro. Diz o quanto isso é significativo para você, tá bom? Vamos fazer um trabalho incrível. Fica comigo aqui até o final e nós vamos surpreender você com certeza. Certo, Kerlin? Certíssimo. Vamos lá. Dentro do meu método ITA, que é Identidade Técnica e Assinatura, as divisões elas são super importantes e devem ser muito bem observadas pelo profissional. Somente quem está muito habilidoso, até na hora de dividir o cabelo com bastante precisão e rapidez, é que vai demonstrar para a cliente que ele treinou, que ele está preparado. Aqui, já seccionamos e vamos trabalhar essa primeira mesh desse corte, que será um chanel de bico. Aqui vamos pegar essa mesh, vamos fazer com que ela tenha esse leve movimento e usando a técnica slide, basicamente cada desenho do dente do meu pente é onde eu vou colocar a tesoura e fazer com que o cabelo, com que a tesoura, que é um afio navalha, deslize sobre essa pequena mecha de cabelo e já faça esse movimento de desconexão, de forma que tudo que ela tem aqui de desconectado tem aqui na minha mão. Aqui com a tesoura nesse sentido, já vamos deixar bem desenhado a altura que nós queremos. Fazendo já esse leve arqueado para que o cabelo depois tenha projeção de comprimento.
Olha que interessante essa mecha. Quando nós fazemos esse movimento de trazer o cabelo aqui da lateral até no centro da nuca, com essa pequena elevação, e trabalhamos dentro da técnica slide, fazendo assim com que a tesoura deslize sobre o fio do cabelo, criando esses polos, coisas incríveis acontecem. Primeiro, o cabelo lindamente cortado com esse movimento, que vai aparecer lá no final quando a gente for secar. Segundo, já está pronto uma desconexão, que não precisa mais ser feita com a desfiadeira, a não ser alguns ajustes. E depois a projeção do cabelo mais longo em direção ao rosto, que vai acentuando a cada mecha que fizermos. Aqui, quando nós trabalhamos, é preciso ter clareza para a cliente do que você está fazendo. Ela precisa estar entendendo o processo junto com você. E aí, lindamente, você cria uma conexão com a pessoa que está na cadeira. Aqui nós vamos trabalhando a última mecha, trazendo desde o frontal até a nuca. Quanto mais alto nós trouxermos e posicionarmos esse cabelo e cortar, muito maior será a projeção em direção ao rosto. Eu posso garantir para vocês que a Karen não se viu nem por um só instante. Então a surpresa aqui é geral.
E que bom que você chegou até aqui, porque você vai junto comigo participar dessa grande surpresa. Vamos lá? Eu vou passar agora aqui o microfone, porque eu quero captar essa emoção. Vamos lá. Um, conta aí comigo. Dois, três e... Tcharam! Uau! Lindíssimo! Incrível, não é? Fantástico! Show. Muito, muito lindo! Gostou? Eu amei! Tá vendo amei. A sua expectativa? Não, tá acima! Tá acima! Muito bom! Olha só! Interessante, né? Muito bom! Como eu disse para vocês, tinha uma diva escondida debaixo daquele cabelo e a gente resgatou ela. Ela está aqui. O importante é saber, muito mais do que tirar comprimento e ponta duplas, é causar essa sensação de que amanhã esse renovo ele continua acontecendo. Cortar os cabelos é muito mais do que tirar pontas duplas e comprimento. É um medicamento que vai direto para a alma, para melhorar a autoestima e fazer com que o dia a dia seja mais prazeroso e de mais conquistas. Deus, foi uma honra para mim ter estado aqui junto com vocês, aqui junto com a Kerlin e ter feito essa transformação. Super beijo para vocês, fiquem com Deus e até a próxima semana. Não se esqueça nunca. Aonde quer que você vá, vá bonito. Mm-hmm.